that we don't operate well, baby. Cause you're bad for my health, I swear you're good. Hello, pessoas! Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, um vídeo de organização, que eu adoro esses vídeos motivacionais, tipo, ai, vamos organizar o meu quarto comigo, e aí você fica inspirado e vai organizar o seu quarto também. Então, esse é o propósito do vídeo de hoje. Como vocês viram aí, eu já coloquei os forros de cama pra lavar, e agora tá faltando a parte principal, que é organizar este guarda-roupa aqui, que tá extremamente bagunçado, tirar pó das prateleiras e também dos itens que estão nelas. E limpar o chão, embaixo dos móveis, passar um paninho, deixar o quarto bem cheirosinho. E ficar em paz, porque eu não consigo viver na bagunça. Então vamos comigo fazer essa organização. Relíquias que você encontra quando você tá fazendo a limpeza no seu quarto. Lindíssimos. E eu também achei isso aqui do show. Eu queria pôr uma moldura, um quadrinho assim, sabe? Pra proteger. Mas eu nunca comprei e eu acabei esquecendo. Eu já tinha feito um vídeo desse pro canal que eu tenho, outro canal que eu tenho. Enfim, da outra vez que eu fiz esse vídeo, foi muito mais rápido, porque eu acho que tinha menos bagunça. A minha cabeça, dessa vez, ia ser mais rápido, mas não foi. Já tá escurecendo e ainda falta tirar pó das prateleiras. Eu espero que dê tempo, né, de não ficar escuro, porque eu odeio gravar vídeo à noite. Eu enchi essa prateleira de coisas que não precisavam, tipo assim, ai, joga um pendrive aqui, joga um baralho, entendeu? A prateleira tá cheia de coisa que não era pra estar aqui. E eu também quero tirar esses livros que eu não... Eles estão completamente intocados, sabe? Tanto é que tem esse aqui do Percy Jackson que eu nunca nem abri, porque eu não tenho os livros que antecedem ele. Eu vou botar eles dentro do guarda-roupa pra não ficar pegando poeira à toa. Agora só falta limpar o chão. Última tarefa do dia. O dia está quase terminando. Acho que vou deixar pra fazer, tipo, o tour do quarto organizado amanhã só.
Ok, já botei aqui os forros. O outro eu não vou forrar porque já eu vou dormir, né? Melhor deixar assim. E eu volto amanhã pra mostrar pra vocês depois do quarto, já tudo organizado. Fazer um mini tour. Voltei, pessoas, vou mostrar pra vocês como que está o meu quartinho depois da nossa organização. Não vou fazer um tour completo, porque eu pretendo mudar a decoração, enfim. Por enquanto, vamos mostrar aqui como que ficou tudo depois de deixar organizado, tá bom? Obrigada por assistir esse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o seu like aí pra mim, por favor. Vejo vocês no próximo vídeo.